O autoconhecimento é um caminho para que possamos desenvolver um processo de interiorização capaz de revelar toda a realidade que nos constitui. A partir do que nós somos, toda a realidade que inclui a nossa relação com a eternidade, a nossa relação enquanto um indivíduo dotado de ação consciente, alcançar um objetivo maior, o propósito da vida. O autoconhecimento, ele transcende todas as limitações que a nossa concepção de vida criou, que os paradigmas ditados pela cultura materialista nos legou. E até mais, tudo aquilo que dentro de uma premissa psicológica muitas vezes falha, nos impulsionou a buscar. Por isto, uma imersão em autoconhecimento deve trazer todo um aparato de conceitos teóricos, de abordagens filosóficas e de técnicas práticas para que este conhecimento possa ser efetivado na nossa vida, para que possamos realizar um propósito maior. O autoconhecimento, ele está diretamente ligado àquilo que é essencial em você, aquilo que constitui o que você é, aquilo que te faz agir como você deve agir.